Não, cara, ali, ó, ó. Não, não, depois. Participar dessa edição da Filmcom foi um grande prazer, né? É uma iniciativa muito legal, cara, que reúne vários diretores do Brasil, mas mais que diretores, realizadores, né? É importante a gente ter eventos que nem esse, que as pessoas vão trocar informações e vão desenvolver, vai ter muita gente que vai virar excelente profissional, vai ser um cara que vai arrebentar aí. As pessoas têm que ter liberdade e desapego para poder falar o que viveu, como viveu, que perrengue você passou, o que você pode fazer para o outro também conseguir. E aqui é uma celebração desse tipo de atitude e iniciativa. Querer dividir, compartilhar informação com outros realizadores que já têm experiência, que estão buscando aí o seu lugar ao sol, estão apenas querendo começar, isso é importante pra caramba, né? Porque a gente mora num país que muita coisa de técnica, de conhecimento, vem em inglês. Não é todo mundo que fala inglês, então quando você tem uma oportunidade de colocar um monte de profissional, né, e às vezes trazer outros profissionais até de fora do país para trocar conhecimento com um público que é o público do futuro, né, que é uma galera mais nova, eu acho que isso é essencial para a construção de uma indústria. Né? É uma troca muito grande de conhecimentos e experiências, o network que rola. Para mim a Filmcom representa muito isso, que representa essa nova geração do vídeo, e isso é uma reunião dessa geração. Né?